Look! It's the castle from yesterday! We made it back. That means what happened yesterday was for real, too. Yeah, that was close! That happened last time, too, huh? What's with that outfit? I don't get it either. What's going on here? This makes no effing sense at all! Hey! Stop making a commotion! You? The shadows started acting up, so I came here wondering what it could be. To think you guys would come back to the entrance when you barely managed to escape. What is this place? Is it the school? That's right. But it's a castle! This castle is the school, but only to this castle's ruler. The castle's ruler? I think you called him Kamoshida? It's how his distorted heart views the school. Kamoshida? Distorted? Explain it in a way that makes sense! I shouldn't have expected a moron to get it. What did you say? What was that? It must be the slaves captive here. For real? Oh shit! It's for real! We saw other guys held captive here yesterday. I'm pretty sure they're from our school. Most likely on Kamoshida's orders. It's nothing out of the ordinary. It's like that every day here. What's more, you two escaped yesterday. He must have lost his temper quite a bit. That son of a bitch! Ryuji? This is bullshit! You hear me, Kamoshida?! Doing that isn't going to open it, you know. Still, it seems you have your reasons. Hey, Mona Mona! It's Morgana! Do you know where those voices are coming from? You want me to take you to them? Well, I guess I could guide you there. But only if he comes with us. It's settled then. For real? Thanks, man. All right, let's do this. Follow me. This is our infiltration point. Ain't that where we escaped out of last time? That's right. Not barging in through the entrance is one of the basics of phantom thievery. How are we supposed to know about that stuff? I'll make sure to teach you as we go. Come on, follow me. So, sorry for dragging you into all of this. But I just can't forgive that bastard Kamoshida doing whatever the hell he wants! Really though, thanks for coming along. I owe you big time. Man, this place is as creepy as always. Mm-hmm. Now make sure you do exactly as I say, all right? Follow me. Ah, legal. Finalmente um pouco de exploração aqui no Palace. Ah, deixa pra lá. Ei, nós viemos pra cá quando entramos pela porta da frente. Mas o quê? Eu tô vendo as coisas dobradas ou... Aqui era a Shuji? Eu te disse isso antes. Esse lugar é a sua escola. Mas deixando isso de lado, nós não temos tempo pra ficar aqui parados falando. Quem sabe quando uma Shadow pode aparecer do nada? Let's go. Vamos, por aqui. Tá certo. A gente tá voltando, tá fazendo o mesmo caminho de antes. É sério que é só pra encontrar os prisioneiros? Eu não sei se é uma boa ideia, Ryuji. Oh, shit, tem um... Tá legal, o que que a gente faz? Shoot. I had a feeling there would be guards here. Looks like we're going to have to start fighting our way forward. For real? Oh boy. I'll just teach you the basics of battle for now. You better not forget all of this. Always try to ambush enemies instead of rushing everywhere headlong. Attack from behind whenever you can.
You'll need to rip their masks off to momentarily break the control that the palace ruler has over them. If you succeed, your opponent will be caught off guard, allowing us to jump in for a preemptive attack. So, we want to get the jump on him and make the first strike. Okay, got it. You know you're just going to be watching, right? You don't have a persona. But anyway, let's go. Legal, só tem que pegar ele por trás. Isso vai ser fácil. Oh, shit. Tanto faz, vai! Acho que deu certo. Mas deu muito certo. Eu não estaria tocando Takeover se não fosse por isso. Ok, vamos acabar com essa Shadow. Mas foi rápida. Nem deu pra ouvir direito a música, mas tudo bem. Upamos de nível, maravilha. Até agora tá sendo bem fácil, um par de nível. Eu não vou mentir pra vocês, mas... pra onde as pessoas foram? Eles não... não tinham prisioneiros aqui, eles só deixaram... eles só deixaram a bola de vôlei. Eu não quero pensar na pior das hipóteses, mas... Why ain't anyone here? Damn it! They were here before, where'd they go? Quiet down! Oh yeah! There were more of them further in, too. They might have been transferred already. Oh, crap. I can hear footsteps coming. Lots of them. It would be a problem if they discovered us now. Hey, let's head into that room. We should be able to hide in there until they leave. The shadows probably won't come in here. How can you tell? There's a lack of distortion here, meaning the ruler's control over this area is weak. Is this a classroom? Now do you understand? This place is another reality that the ruler's heart projects. This is Kamoshida's reality? Shit makes no sense at all! One could say it's a world in which one's distorted desires have materialized. I call such a place a palace. A palace? This is happening because he thinks the school is his own castle. So, it became like this because he just thought of it like that? That son of a bitch! You must really hate this Kamoshida guy. Hate doesn't even cover how I feel. Everything is that asshole's fault. I don't know what happened between you two, but don't let your emotions get the better of you. His lackeys are everywhere inside. You're curious about your outfit, aren't you? Yeah, I'm curious as hell about it, too. That's also because of this world. More stuff that makes no sense. Anything distorts according to how a ruler pleases within his palace. A school can turn into a castle like this, after all. In order to prevent such distortions, one must hold a powerful will of rebellion. Your appearance is a manifestation of that. It's the image of rebellion that you hold within. I'm so fed up with all this! I'm more curious about you than his clothes! What the hell are you anyways? I'm a human. An honest-to-God human. No, you're obviously more like a cat. This is... well, it's because I lost my true form, I think. You think? But I do know how to regain my true form. The reason why I snuck in here was for a preliminary investigation of those means. Well, I ended up getting caught, though. Besides, I've been tortured by Kamoshida, too. I'm gonna make him pay for sure. What is this, a comic book? This is seriously crazy. If we're gonna keep going, we should hurry along. I'll be counting on your skills this time too, rookie. Got it? Don't worry, I'm not gonna force it all on you. I thought it might help, so... I brought this just in case. It's a model gun, though, so it only makes sounds. That's a toy! But it looks totally real, so it'll at least fake him out. Oh, I brought some medicine too. You know what they say, providing is pre-something. Huh? Huh? So you were planning this from the start. Well, fine. If you're ready to go,
We'll resume our infiltration. There are probably still sentries making their rounds out there. Let's use this time to hash out our current situation. Parece que aqui estaremos em segurança. É uma safe room. Significa que a gente pode entrar aqui, salvar o jogo quando bem entendermos, sem nos preocupar com nenhuma Shadow no caminho. Legal, Morgana. Ah, droga! Pra onde aqueles caras levaram todo mundo? Eles provavelmente só mudaram de lugar. Mas pra onde? Por quê? Não pergunte a mim. Mas tinham soldados aqui por perto, não é? Talvez a gente possa espioná-los. Não é uma má ideia. Eu acho que não custa nada a gente tentar. Deve ter soldados lá fora, então vamos dar uma olhada na situação aqui de dentro. Eu achei ter ouvido alguma coisa se mover pra cá. Deve ter sido só minha imaginação. E onde estão os escravos? Muito bem, por aqui. Eu soube que os intrusos estão por perto. Fiquem atentos. Você ouviu isso? Logo depois que o Tails pulou o diálogo do outro guarda sem querer? Sim, eu ouvi, Morgana. Eles disseram no saguão de treino, não é? É, eu infelizmente não, eu pulei. Acho que é melhor nós irmos até lá, vamos! Tá bom. Que droga, cara, por que que eu fui? There's a guard on duty here. The way to the training hall should be just beyond those bars. So, what are we gonna do? Do we gotta fight it? Seems like it. Just don't let it notice you beforehand. If it does, the palace's security level will rise. And what do we do if that happens? Run away? Well, the security level will go back down if we can beat more enemies without getting noticed. That sounds, complicated. Fine. I'll put together some info about the security level. This is crucial to successful palace infiltration. So make sure you actually read it, okay? Tudo bem. Pode deixar comigo. Eu sei bem como lidar com essas Shadows e pegar elas na surdina. Só preciso esperar ele virar de costas, talvez seja minha... Oh, droga! Oh, droga, não! Oh, what the fuck? Ok, foi só pra mostrar pra vocês a mecânica de ser pego. Foi só pra isso. Acho que era impossível poder... Não, não, não deveria ser impossível, mas que droga, cara. Ok. Tá legal, eu vou dar um jeito nessas pixies. Se eu não me engano, o Ira do Arsene, a fraqueza delas... É, maravilha. Ok. Perfeito, vamos conseguir isso, Morgana. Preciso fazer uma limpa nelas, isso vai custar um pouco de SP, porém vai valer a pena, porque a gente vai acertar todas de uma vez e ainda vou ter uma segunda chance pra poder atacar elas. Vou só dar um ataque normal, não quero gastar todo o meu SP. Você, por outro lado, pode gastar os seus se quiser, você ainda tem bastante. Agora é a vez delas atacarem. Aguenta firme aí, Mona Mona. Ela vai se curar? Ah, droga, ok. Tudo bem, não tem problema, eu uso o Irra aqui de novo, nessa daqui. Maravilha, eu posso usar mais uma vez naquela outra. E agora, é que sobrar vivo, eu posso atacar e deixar o restante pro Morgana. Vai lá, gato, acaba com ela. Maravilha. A gente vai upar agora. É, conseguimos upar com a Arsene, na verdade, não conosco, mas é melhor do que nada. Eu quero upar um pouquinho o Arsene, de qualquer forma. Tem alguma coisa aqui. Essa era a cela que você não deixou eu ver antes, Morgana. Quem tá rindo agora, não é? O campo de treino é bem ali, não é? É só um pouco mais lá na frente. Talvez devêssemos tomar cuidado agora com os guardas. Ok, se tiver algum guarda no caminho, é só a gente fazer o que a gente tem feito até agora. Dá uma surra no traseiro dele e fala, oxe! Hey, have you seen anyone who looks like an intruder? No, nobody yet. Shoot. I had a feeling there would be a lot of enemies.
And it'd be impossible to dodge all of them. Then what do? Should we try and take him down like before? It's not that simple. We still have a long way to go, so we should be conserving energy. I see. Sorry. Damn it. I wish I could fight. I'd at least be able to help out a little bit. But all I got is this toy from earlier. Such a loser. Huh? Do you mean that gun? Yeah, it looks real and all, but it doesn't shoot anything. I see. Well, there is a way. Okay, we'll use that to take down the enemies. What? Were you listening to me? It don't even shoot pellets. Don't worry, I'm sure this'll work. Attack away, frizzy hair. Dude, I keep saying it's not gonna fire anything. You have the gun with you, right? Point it at a shadow and fire. Eu sei que eu não deveria ficar empolgado em ter uma arma, mas agora sim, vocês vão ver um bom dano sendo dado aqui, pessoal. Nossa senhora, já foi metade do HP dessa daí. How about that? Surprised? There are plenty of instances where rapid fire is going to be more useful than swinging your knife. Of course, you can run out of ammo, but using it all up does more good than letting it collect dust. Alright, I'll show you my weapon too. Exibido. For real? Oh, aquele brinquedo acabou de atirar a bala de verdade? Esse é o mundo cognitivo. Desde que seu oponente veja aquilo como real, ele se torna também. E é uma boa que ela seja bem realista. Ah, eu não entendi, mas beleza. Porque ele reconhece isso como uma arma, a sua munição vai sempre ser limitada em batalhas. Assim como uma arma de verdade. Mas os seus inimigos sempre esperam que você apareça nas batalhas com a arma recarregada, então sua munição sempre recarrega no início de toda a batalha. Ok, isso é interessante. Que barulheira é essa por aqui? Ok, isso não é tão interessante. Ah, seus bastardos! Se prepare, aí vem outro deles. Vamos acabar com ele! Our ammo's replenished. Go on, dump it into the enemy. Quando você fala desse jeito é meio difícil não fazer o que você manda, Morgana. Nada mal! Então realmente a munição recarrega quando a gente entra em uma batalha nova. Interessante. Assim como pensava, toda sua munição voltou nessa batalha. Eu não tinha certeza se eu trazia ela ou não, mas... agora eu tô feliz que eu trouxe. É, nós. Tivemos sorte de ter uma coisa dessas em nosso arsenal. Eu tenho que dizer, bom trabalho. Mesmo pra um idiota como você, acabou funcionando aqui. Ei, você tinha mesmo que falar desse jeito? Fica quieto, ô loirinho. Você devia estar agradecendo por estar sendo elogiado. Ah, falando nisso, devíamos decidir como dividir as nossas funções de batalha aqui agora. Como pode ver, tem um monte de inimigos por aí e é importante coordenar os nossos movimentos. Eu posso fornecer informações pra nós, mas você deveria decidir como que nós vamos lutar, do cabelo bagunçado. Como assim? Como vamos lutar? É basicamente o que nós vamos fazer na batalha. Ele pode nos dar ordens diretas ou apenas deixar que a gente decida. Mas eu acho que eu sou só o único lutando aqui fora ele, então... então eu só posso falar com o Morgana de qualquer jeito. Qual é o plano? Você quer que eu siga suas ordens ou que eu aja naturalmente? Quero que você siga as minhas ordens, Morgana. Entendido. Vamos ver do que você é capaz. Legal, pode deixar. Só espero não botar disso numa encrenca agora, já que eu sou completamente novo nisso. Oh, oh. Falar em encrenca. Tem uma Shadow vindo. Vou esperar ele virar. Oh. Ui, oh. Oh, ela sumiu. Ok. Tudo bem. Esse é um alívio, pelo menos eu tenho que... oh, shit!
Meu Deus, ela apareceu ali atrás. I'm pretty sure that's where we need to be going too. You guys gonna take it down again? I guess that's our only choice. But wait. This might be a good time. Okay, I've decided. I'm gonna teach you two a special way to fight enemies. Something like that. Let's go. Listen, there's a distinct flow to battles. Let me show you. After all, seeing is... something? First, knock down all the enemies. Everything starts at that crucial step. Tá finalmente na hora de usarmos uma das minhas mecânicas favoritas desse jogo. Now rush on in for an all-out attack. Eu não queria ser você agora, Pixie. That went really well. You're definitely fit for this. What was that super move thing you just did? I told you, it's called an all-out attack. If you manage to knock all the enemies down, you might be able to use it to beat them all at once. Yeah, that was over quick. It's a concentrated attack on defenseless enemies, after all. Now, as I mentioned before, I want you to be the head of our command. You can decide when we use this. Strike the enemy's weakness, knock them all down, then do an all-out attack. That's the ideal pattern. Cara, como eu amo essa mecânica do all-out attack. Vocês ainda não viram nada. Tem alguma coisa aqui? Não. Eu sempre procuro as coisas, easter egg nos jogos, é impressionante. Yes. Ah, legal, aqui estamos. Salão de treinamento do amor do Kamoshida? Mas que merda é essa? Ah, não olhe pra mim, não fui eu que botei essa placa aí. Ou essa faixa, eu não sei. Yeah. Ah, essa voz. De onde é que ela tá vindo? Eu não sei, mas eu não queria ser a pessoa que tá reproduzindo essa voz. Talvez daqui. Uou, tá vindo bem dali. Uou. What the fuck? Damn it! This is bullshit! How many times do I have to tell you to keep your voice down? But this is beyond messed up! How do I open this? Stop it! Leave us alone. It's useless. Huh? If we stay obedient, we won't be executed like you guys. You're telling me you want to stay in a place like this? Wait a minute. Were you planning on taking these guys out of here? We can't just leave them here! How stupid can you be? What? These are only humans in Kamoshida's cognition. They aren't real humans that have entered from reality. They're different from you two. Cognition? It means there's no point in saving them. They're different from the real ones in the real world. You could say that these are extremely similar looking dolls. The hell? That's gotta be so complicated. So the school's a castle and the students are slaves. It's so on point that it makes me laugh. This really is the inside of that asshole's head. Still, this is horrible. It must mean he treats them as slaves in the real world, too. In the real world, too? Wait, I know these guys. They're members of the volleyball team, the one Kamoshida coaches for. They must be physically abused every day. There's no way they'd be so beat up normally. Don't tell me. They're going through similar shit in reality? Most likely. I mean, this proves that Kamoshida thinks of them as slaves. So it might be for real. I heard that Kamoshida's using physical punishment. They're just rumors, but... if they're true, wouldn't this be something to report to the police?
I'll use these guys as evidence. If it all goes well, we can take down that asshole Kamoshida. Huh? It's not working. We can use the navigation app, but the camera's a no-go? A navigation app? That's what we used to come here. What about yours? Whatever you do is fine, but we're gonna get caught if we stand around like this. We need to head back. Hang on a sec. There's no other way. I'll just memorize their faces before going home. Cara. Let's go. Legal. Vamos checar as outras celas. É sério que eu vou ter que olhar uma por uma? Isso é tortura, cara. Meu Deus. Água. Por favor. Mais. Não dar água para os atletas, mesmo treinando tão duro. Aquele saco de merda. Eu vou tentar memorizar o rosto de todos eles antes de sairmos daqui. Legal. Vamos checar as outras celas. Mas já, caramba, Ryan, sua memória é ótima, viu? E esse daqui? Eu não sei por que estão aqui, mas nos deixem em paz. O que você tá falando? Você realmente tá legal com isso? Você não tem por que ficar falando com eles. É, eles provavelmente não vão te ouvir. Uou! What the? Ah, isso dói! Isso dói! Mas que diabos? Isso não é nem um treino, é só violência! Isso é loucura, cara! What the fuck? Quer dizer então que eles estão fazendo coisas similares a isso no mundo real? Droga, aquele bastardo! Uou! Oh, foi mal! Ah, temos que ir, né? Tá legal, me dê um segundo pra memorizar eles. Tempo que precisar, Ryuji. Hey, você já acabou? Nós não podemos ficar aqui por muito tempo. Não me apressa desse jeito, seu idiota. Nossa. Legal, já memorizei todos eles. Então vamos parar de perder tempo. Temos que vazar logo daqui. Legal, não tem mais nada que eu tenho que ver aqui. Não, você provavelmente... ele provavelmente não vale a pena, Ryuji. Ele só tá querendo enrolar a gente aqui. Vamos embora, pelo amor de Deus. Caramba, mas eu tenho que dizer, essa sua memória aí, ela é melhor do que qualquer persona que eu já vi. Ela pode ser muito mais útil do que muitas outras persona users. Yes! Depressa! Temos que dar fora daqui rápido! Bom, tá bom, já ouvi, Morgana. Let's go! Legal! Estamos de volta! Vamos dar fora daqui depressa! Temos um reporte de alguém que estava próximo do salão de treinamento. As chances são das atividades dos intrusos estar bem alta. E o pessoal precisa aumentar a segurança. Uh-oh. Oh, man. Nós ficamos aqui tempo demais. Depressa, vamos dar fora. A gente vai conseguir. This way. A saída fica por aqui. Vamos logo. Legal, tá legal. Só espero que dê certo. You knaves again? To think you'd make the same mistake again. You're hopeless. The school ain't your castle. I've memorized their faces real good. You're going down. It seems it's true when they say barking dogs seldom bite. How far the star runner of the track team has fallen. What the hell are you getting at? I speak of the track trainer, who acted in violence, ending his teammates' dreams. Oh, I can only imagine the pain of the others who were dragged under with your selfish act. What a surprise. So you're accompanying him without knowing anything at all. He betrayed his teammates and crushed their hopes. Yet he still carries on as carefree as ever. That's not true! What a tragedy! You blindly trusted this fool, and he's led you right to your death. Hurry up and dispose of them. I can't stand their stench. God damn it! Ryuji, move! We're surrounded! I'll kill you! I'll kill you because King Kamoshida told us!
I'll kill because that's what he wants. Ok, isso não é nada bom. A gente tá defendendo agora, mas da próxima vez... Meu Deus do céu, 30 de dano. Eu não tenho o que fazer, eu não tenho habilidade suficiente pra derrotar esses três. Eu vou dar um clipe aqui, vai ser no máximo isso que eu vou conseguir fazer. Eu não tenho a fraqueza desses caras. O que, que a gente faz? There's more of them? This is bad. Não! Mola! It can't be. What the fuck? Não é possível que... O quê? Oh! Oh! You piece of... I bet you simply came here on a whim and ended up like this, isn't that right? No! What a worthless piece of trash, getting emotional so quickly. How dare you raise your hand at me? Though it was only temporary, have you forgotten my kindness in supervising track practice? It wasn't no practice, it was physical abuse! You just didn't like our team! It was nothing but an eyesore. The only one who needs to achieve results is me. That coach who got fired was hopeless too. Had he not opposed me with a sound argument, I would have settled it with only breaking his star's leg. What? Do you need me to deal with your other leg too? The school will call it self-defense anyway. Damn it. Am I gonna lose again? Not only can I not run anymore, the track team is gone too because of this asshole. So that's why. Once these two are dealt with, you're next. Ryuji! You're right. Everything that was important to me was taken by him. I'll never get him back. Stay there and watch. Look on as these hopeless scum die for nothing. Because they sided with trash like you. No, that's what you are. All you think about is using people. You're the real scumbag, Kamoshida! What are you doing? Silence him! Stop looking down on me with that stupid smile on your face! You made me wait quite a while. You seek power, correct? Then let us form a pact. Since your name has been disgraced already, why not hoist the flag and wreak havoc? The other you who exists within desires it thus. I am thou, thou art I. There is no turning back. The skull of rebellion is your flag henceforth! What can you do? Cower in fear and watch! Yeah.